Fala galera, esse é mais um vídeo do Vaca Roxa aqui na internet. Hora da livezinha, hein? Avisa aí se o áudio não estiver muito legal, tá? O tema de hoje é Jamestown. Gemas, joias aqui pra gente. Eu descobri vários tipos de corte pesquisando um pouco para fazer esse estudo que eu fiz antes aqui de começar a live. Tá. É bem interessante, inclusive. Depois dá uma olhada aí. É um treino bem consistente, porque os cortes das joias diferem bastante um dos outros, e a reflexão dela, a refração e tal. Tem toda uma brincadeira de luz aqui, tá? Isso aqui não tá dos melhores estudos, não. Eu fiz muito rápido isso, sei lá, em 20 minutos. E porque eu tava pensando em trazer pra live aqui um pack de joias. Aqui o grid, ele tá com 32 por 32, tá? Até tinha pensado em fazer ele 16 por 16, mas fica muito pequeno pra gente colocar detalhes. Fica, não é impossível, tá? Mas fica bem mais difícil. Mas aí eu decidi mudar aqui, como sempre, em cima da hora. Vou fazer rapidinho aqui alguma coisa para vocês, só para não ficar barato. E eu decidi fazer uma cena com Thanos. Imagino que vocês já conheçam, ou tenham visto ele em algum lugar. A última vez que ele apareceu, eu acredito que tenha sido no filme dos Guardiões da Galáxia, tá? Ele apareceu também no Nos Vingadores, na cena pós-crédito. Ele é aquele cara roxo que tem uma manopla super poderosa. Tá, só para não deixar em branco aqui, tá? A gema, que eu posso até usá-la depois. Mas só para frisar que, tipo, aqui é uma gema de 32 por 32. E aqui uma de 16 por 16, tá bom? Aqui, obviamente, a quantidade de detalhes vai ser muito menor do que nessa de 32. Mas dá pra fazer, beleza? Tem muita gente que gosta de adicionar elementos desse tipo em jogos e tal, como colecionáveis. O Zelda utiliza, as rupees e vários outros também. Em geral, o que os artistas fazem é mudar apenas as cores, ok? É uma prática que funciona legal, tá? Mas interessante seria mudar o padrão de das cores, da iluminação também um pouquinho, de repente. Mas aqui até funciona bem. Deixa eu só fazer um vermelhinho aqui. Fala, Lucas, tudo bem, cara? Bem-vindo. Aqui rapidinho,
3 gemas, que aqui pode ser uma mais, uma que aparece mais corriqueira no seu jogo, uma, essa verde que já vale um pouco mais, e a vermelha que é um pouco mais exótica. Ok. Eu acho que eu já vou aproveitar aqui e vou pegar o embalo da manopla do infinito, que é o que eu quero fazer do Thanos. A manopla do infinito é um artefato criado pelo próprio Thanos, sabe? O Thanos, ele é um titã, provavelmente é uma das criaturas mais poderosas do universo, segundo a mitologia da Marvel, dos universos criados por ela. Ela funciona da seguinte maneira: existem as joias do infinito e elas podem ser usadas juntas na manopla. As joias têm vários guardiões ao redor do universo inteiro e cada uma tem um poder específico. Depois vocês procurem aí, tá no Google. Não sou eu que vou falar aqui pra vocês. Todos os. De todos os poderes que cada um pode fazer. Mas é uma leitura bem legal. I promise. Tem uma roxa. Ok. Eu vou escurecer a parte de baixo aqui pra ficar mais legal. Vou dar um efeitinho melhor. Esse aqui, meio que esse aqui. O azul. Esse aqui. Se vocês tiverem alguma pergunta, pode fazer, tá? Eu vou tentando responder à medida do possível. Tá, temos 5, falta verde, azul, amarelo, deixa eu olhar de frente. Tá, é uma laranja, uma lilás, uma azul, uma amarela, uma verde e tem a vermelha no dedão. Ou tanto faz, mas enfim. Amarela, ok. Check. Vou fazer uma laranja.
se funciona desse jeito. Obrigado, funciona. Ok. Beleza, vou copiar toda essa galera aqui. Uma outra layer. Pegar os 2 PX. Vou esconder. Essas são as. Pegar os. Infinito. Deixar elas aqui por enquanto. Deixar elas por aqui. É, o meu canvas ele já está com um 9.2 e um 6.6, que é o tamanho final que eu geralmente acabo os arquivos. Eu começo 128 por 64 e depois, à medida que o desenho vai se desenrolando, eu costumo crescer. Até para ganhar mais área de respiro na arte, tá? Então deixa eu só esconder o grid aqui e a gente escolher um fundo diferente para isso aqui, tá? Eu acho que eu já conseguiria até fazer. Eu consigo visualizar a manopla aqui muito perfeitamente. Não sei vocês. Na verdade, a verde eu vou precisar aumentá-la porque ela é um pouco maior. E ela fica no centro da manopla. Mas eu não sei se eu vou fazer a manopla ainda. Consistente, tá? De repente eu faço. Tem um jogo do Super Nintendo bem antigo que acho que chama Marvel Super Heroes War of the Gems, que é exatamente onde alguns heróis da Marvel estão tentando recuperar essas joias aqui que foram perdidas ou estão no comando do anos já, não lembro muito bem como é que tá o esquema, mas se eu não me engano até o Doutor Estranho, filme que lançou aí recentemente, tá nesse jogo. É bem legal, inclusive. Nossa, que sensação estranha que me dá, que tá mais baixo ali. Olha isso. Okay. Vou botar com grid, deixar elas aqui um pouquinho. Vou apagá-los e vamos botar um fundo mais divertido mesmo. Ah, ok. Eu vou usar esse cara para o nosso famoso retângulo. A galera fica maluca quando usa esse retângulo. Vou começar pelo fundo.
Eu devo fazer o seguinte. Deixa eu abrir uma layer de BG01 aqui, dá pra cruzar um pouco para baixo. Eu já vou abrir uma layer de sketch aqui. Muito provavelmente eu vou fazer o Thanos em alguma pose. Eu ainda não sei ao certo. Ele é um titã, ou seja, ele é um cara muito grande. Tô só fazendo uma blocagem aqui qualquer, pra... não significa que vai ser afinal. Mas muito provavelmente o enfoque vai ser aqui para a mão dele. Beleza. Crystal Gems. Poxa, podia ter tido essa ideia antes, hein? Bem-vindo, Daniel. Enfim, muito provavelmente o enfoque vai ser para essa mão aqui dele, tá? Obrigado, Rubens. Valeu, cara. Eu não lembro de ter visto nenhum. Eu vi bastante galera fazendo joias puras assim. Inclusive eu falei no começo que talvez eu fizesse, mas eu desisti. Eu ainda não sei o certo se. Se eu farei. Valeu, Daniel, cara, obrigado. Ainda não sei o certo se eu vou fazer ele inteiro ou fora do. Manda ver. Segue lá no Twitter, se inscreve no YouTube, por favor. Ai, Thanos, Thanos, Thanos. Eu acho que alguma música de destruição e guerra seria mais. Mais indicado. Eu geralmente só vejo o que a galera. O que a própria conta retuita lá no pixel deles. Eu não. Fala, cara. Tá todo disfarçado aí. Tá, vamos começar a montagem. Eu falei que começa pelo fundo e acabei fazendo um sketch do Thanos, sei lá. Vamos tentar fazer um fundo aqui que seja minimamente interessante. Vamos lá.
Vamos assumir que isso aqui é o espaço, beleza? Estrelas. Ou corpos celestes, enfim. Um grande círculo que vai ser, sei lá, algum planeta. Que muito provavelmente ele vai destruir depois. Uma massa aqui que de repente dá chão pra ele ou não, enfim. Eu não sei ainda se eu vou fazer ele gigante daquele jeito ou se eu vou fazer ele pequeno, tá? De repente tento improvisar alguma coisa. Geralmente quando eu improviso é uma bosta, mas ok. Temos um bom chão. Um bom chão. Vou fazer um shaderzinho rapidinho aqui. Sei lá, alguma superfície disforme, tipo lua, tá? Cheio de buracos e imperfeições, ok? Um degrau. Não ficou, não, beleza. Tenta aqui arrumar de um jeito. Vou inverter a seleção. Fazer mais chão.
Tá, temos alguma coisa minimamente interessante. Chega simples nesse cara aqui também, então. Fazer o seguinte. Eu vim com isso. Uma dica que eu costumo usar bastante, da minha técnica, é nunca ficar satisfeito com o primeiro shape, tá? Se desenha alguma coisa e depois vem moldando, porque, sei lá, só porque a primeira ideia nunca é a melhor. Beleza. Ok. Caraca. Foi mal, não tava vendo o chat. A paleta é a DB32, ela é a default aqui do Asus Sprite. Se você tiver trocado, vai lá que ela é a DB32. Tá? Seria da hora ele monocromático com o fundo e as gemas ao redor brilhando como um gol maneiro. Fala, cara, tranquilo, Rubens. Bem-vindo também. Eu vi que você te seguiu lá, tá? Muito obrigado. É, seria da hora. Tá, ele monocromático com o fundo. Beleza. Pode ser uma ideia. Grato. Ah. Shank99. Obrigado. Ou thank you. Ah, tá. Beleza. Então, no meu Trello, cara, se tu digitar no Google aí, tu vai achar, bem fácil, DB32. Valeu. É bem fácil de achar. Eu tenho no meu Trello lá, de repente eu passo o link pra vocês aí depois.
Se deixar, eu passo horas aqui riscando mais os troços. Assim, eu uso essa paleta para propósitos gerais, entendeu? Eu gosto bastante dela. As cores, o rio dela é bem, bem legal. Na verdade, não. Shanks, né? O Shanks. Isso é um remédio? 99 gramas. Ah, beleza. Não sei se estou plenamente satisfeito com esse troço, mas já dá. Pra brincar, beleza, deixa eu fazer alguma coisa amarela aqui. Acho que vai ter bastante amarelo, então isso. Acho que teria que ser mais perto ainda. Isso. Acredito que esse possa ser o esquema final, tá? Vamos usar esse maldito. As joias podem ficar na frente. A Hilde ao redor. Não entendi. Estão bebendo água, gente? Deixa essa hidratação em dia aí, tá? O fundo tá beleza pra vocês? Faz sentido? Poxa, eu tenho uma referência tão foda aqui, que é o Thanos derrotando o Capitão América, o Hulk e o Thor. E pisando na máscara do Homem de Ferro. Isso seria maneiro, se eu tivesse 10 horas de stream aqui. Tá, eu acho que eu vou fazer
acho que eu vou fazer. Opa, acabou o vídeo da Lindsay. Acho que eu vou fazer ele olhando pra cima. Não, vou fazer ele olhando pra ali. Isso. Isso aqui pode vir um pouco mais pra cima. Pra cá. Eu acho que eu vou precisar separar esses dedos aqui. Praticamente o dedão deles. Isso aqui é meio que. Escuta. Todos eles estão levantando. A manopla é um pouco mais fina. Eu vou dar um grossinho depois. Ok. Beleza, beleza. Temos um outro dedo lá atrás. Ele existe. Talvez seja até melhor. Ele tá olhando pra ela. Vamos tomar. Tô na posição dele. Tô olhando pra cá, tô vendo meus quatro dedos. Isso. Acho que tá certo isso. Senão ficou gordo demais. Beleza, deixa eu tratar do resto aqui. Depois eu volto dela de repente. Esse outro braço. Isso aqui. Acho que eu vou botar um pouco mais. Isso. Acredito que ele seja um pouco mais largo. Tá, eu vou partir para refinar. Vou partir para refinar aqui, que a coisa eu volto e arredondo melhor. Ok. Não sei se o planeta azul foi a melhor escolha, porque ele tem azul. No cu, acho que vou botar esse azul escuro aqui. Tá. Eu vou mandar travar o alfa.
Ou seja, eu não consigo riscar coisas que não tenham preenchimento já previamente setado. A roupa dele é amarela, tá? E o corpo dele é meio azul. Vocês podem ver, já enrolou ali, né? No fundo. Ah, beleza, vamos lá. A gente ajeita. Sobe pra cá, pá, vira um bacilê, chega ele próximo. Vou dar mais corpo para ele também. O braço azul aparece aqui. Uma luva amarela começa aqui. A grandiosa manopla do infinito. Deixa eu tirar o alfa aqui. O engraçado tá parecendo que ele tá com um pouco ela e dou um pouco mais de caimento aqui. Ok, temos os primeiros passos dados. Tem muito amarelo aqui. Para subir mais. Incomodando um pouco. Vou deixar. Tá, beleza. Aqui tem isso, DB32. Aqui ele tá olhando pra cima. Mais isso que eu consigo. Ah, comecei o shader na moral aqui, né? Exatamente.
É a porra de uma estrela ali. Que tá maneiro. Beleza. A música é do. A soundtrack do Transistor, tá? Deixa eu tirar isso aqui. Vou fazer esse. Esse outro ponto. Ele vai ficar meio fechado, tá? Fechado, não sei o que botar. Tá sombreado. Alguns dedos também. Pode ser que funcione assim. Essas cores se repetem bastante no universo da Marvel. Na verdade é bem justificável, assim, porque são cores de contraste forte. Caraca.
Essa luva tá chata. Ah, beleza, vai ficar assim por hora, tá? Isso aqui é um braço legal. Cadê? Sim. Vou dar um volume diferente para essa mão aqui. Mas não vai ser nada fácil. Esse troço aqui, eu vou esconder essas joias aqui por enquanto. Beleza. Vamos lá. Preciso de um dedo aqui. Um outro aqui. Uma mão que vem. Melhorou consideravelmente. Teria que melhorar um pouco mais, talvez. Mas eu realmente não queria ficar perdendo muito tempo nisso. Ah, as grandes traduções brasileiras. Tá. Vou só dar espacinho aqui pra ele. Fazer essa brincadeira aqui, né? Ah, esse vídeo desapareceu.
Putz, não vai ser muito. Tá, melhorou um pouco. Tá bom, cheio. Isso aqui não mexe. Essa luz aqui. Funcionando. Só no cantinho. Realmente essas estrelas aqui amarelas foram péssimas escolha. Ele tem uma listra aqui. Se tivesse um pouco curvado, tá? Ok. Não sei se ficou mais zoado ou se ficou legal, não consigo decidir ainda. Valeu. É sempre bom definir poses com algumas linhas de ação, né? Dá mais energia na composição, tá? Deixa eu fazer um cheiro. Esse corpício dele aqui. Acho que essa cor é boa.
Eu não sei se eu deveria. Não, fica estranho, acho que eu deveria usar ela no. Ela tem um alto foco, eu vou tirar depois esse troço. Acho que eu vou inverter. Não, inverter. Esse troço para o corpo dele e aquele mais e aquele, desculpa, e aquele tom mais escuro. Tá revelando nos truques aqui. Um truque de câmera e tal. Assim mesmo. Acho que eu consigo dar mais. Bastante sombra aqui. Não, funciona. Aqui eu também tenho bastante sombra. Talvez até mais. Um pouco mais circular. Subindo um, dois, certo? De repente, alguma coisa aqui. Muito provavelmente vai ter uma paradinha a mais aqui, que ele é um maluco musculoso, a caceta. Deixa eu fechar mais. Vocês podem imaginar aqueles biotipos bem bizarros da Marvel. Músculos saltando para todos os cantos. Beleza. Ok. Um olhozinho aqui de repente. Meio que por baixo, mas aparecendo. Que vai embalar tudo. Deixa só esses dois tons aí. Aqui também. Beleza. É, ele tá olhando pra cá, né?
Beleza. A máscara dele é amarelo. Só que o tom de pele dele é meio roxo. Então, mais ou menos isso aqui. Pegar esse tom aqui para fazer o maxilar dele bizarro. Isso aí eu vou fazer. Ele tem tipo uma orelha, quer dizer, parece ser uma orelha, um furo no capacete, alguma coisa do tipo. Deixa eu ver. Não tem esse capacete. Ah, agora tá melhor. Vou pegar um tom bizarro aqui. Eu vou meio que fazer com que fosse algo com essa boca dele. Variável. Da armadura. Uma luz aqui no rosto dele, já tem. Ele tem um olho bizarro. Em vários lugares aparece diferente em vários lugares, mas em geral é meio escuro no meio do rosto. Vou fazer o seguinte, vou fazer essa parte de cima escura e essa parte de baixo clara. Beleza. Tô gostando da porra dessa boca, tá parecendo um personagem bizarro do Dragon Ball. Branco. Dentes. Agora, não sei. Ele não vai ser bem o foco, então vamos ver se funciona isso aqui na composição geral. De repente eu não preciso. De repente eu não preciso fazer tanto detalhe no rosto dele lá mesmo. Beleza? A composição é essa.
Deixa eu ver aqui um pouco mais. Esse lobo aqui tá me incomodando bastante, cara. Bastante. O canal tá parecendo bem, né? Deixa eu fazer. Deixa eu pintar isso aqui tudo de escuro. Já começo a gostar um pouco mais. Tudo no mesmo cor. Bem melhor. Bem melhor, bem melhor, bem melhor. Segundo, vou só dar um shader aqui. Nem necessariamente vai ser o olho, tá? Um shader do capacete. Não dá pra eu tirar nada do que ficou bizarro, porque eu não consigo colocar mais. Deixando desse jeito, meu Deus, quadrado sem face. Beleza, então no sem face, sem nada. Então no sem face, sem nada. Depois que eu vou ficar rapidinho aqui, resolver essa mão.
de mega dados. Pode ser assim. Ok, vamos tentar. Beleza, só dar um shader aqui ou não? Não, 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 não. Ah, acho que já melhorou bem. Melhorou bem, tem menos detalhe, mas ok. Se eu quisesse uma aventura, talvez eu poderia fazer aqui. Estaria dedo. Sem isso. Mas eu vou deixá-lo sem definição dos dedos. Um branco talvez aqui. É, acho que é isso, tá? Apesar que o vídeo ter ficado gigante. Deixa eu ver quanto tempo tá. 1 hora e 25. Muito obrigado pra todos vocês que estão aí, tá? Alguém tem uma pergunta? Alguma pergunta pra fechar?
Aqui eu usei aquela um outline nas gemas, né? Eu vou tentar aplicar ela aqui no Thanos, tá? De repente fica legal. Funciona bem, hein? Acho que eu gosto. Valeu, cara. Hasdrael. Muito obrigado, sério mesmo. Muito obrigado. Não que eu ache, mas enfim. Obrigadão, meu. Vou cortar um pouco aqui. Obrigado, cara. Valeu pelo follow. Espero que tenha gostado aí. Assim, sempre que vocês estiverem fazendo um haste, tá? Depois. Uma coisa que eu costumo fazer bastante. Não aqui no. Nessas hastes diárias, mas sempre que eu tô fazendo algum projeto pessoal, ou algum jogo, enfim. Eu fecho o arquivo e esqueço ele por 1 ou 2 dias. Depois eu volto e tento. Refinar ele o máximo que eu puder, assim. Porque agora eu tô com, por exemplo, agora eu tô com a visão bem, bem contaminada disso aqui, dessa pose. De repente essa pose nem seja a melhor pose para ele, mas enfim. Aí, por exemplo, daqui a 2, 3 dias, que já desanuviou bem a cabeça, assim, aí você pode pensar melhor em cima do arquivo. Isso para projeto pessoal é bem, bem interessante. Tá? Engaveta ele um pouquinho e depois vai lá e tira e volta a refinar, a trabalhar em cima dele. Costuma funcionar muito bem, tá? Mas eu até gostei bastante, tá? Ficou bem legal. Obrigado mesmo, tá, galera? Vamos lá. 5 minutinhos para alguma pergunta. Enquanto eu tô salvando o arquivo, enquanto eu vou fechando as últimas coisas aqui.
Eu acho que eu já respondi isso no outro vídeo, mas eu vou falar de novo. Alguém me perguntou qual o arquivo que eu salvava as artes. Eu costumo salvar nesse arquivo proprietário do Sprite, tá? O arquivo binário dele, que ele salva as leis, as informações de camadas. O bruto eu salvo desse jeito, tá? Depois, para exportar pro Twitter, o Twitter ele tem uma limitação, ele tem uma limitaçãozinha chata, porque qualquer arte abaixo de, sei lá, 506, ele cropa. Ele não te mostra a arte completa. Então eu venho aqui no Sprite Size e dou 300%. E aí resolve, tá? Resolve legal. Aí eu consigo exportar isso aqui em PNG. E fica um tamanho bacana pra compartilhar em qualquer lugar. Facebook, Twitter, enfim. Beleza. No Sprite Size aqui, cara, não troca essa opção por nada. Isso aqui é muito importante. Isso aqui ele mantém os edges aqui dos pixels inteiros. Okay? Se, por exemplo, der um bilinear aqui e mandar 200%, provavelmente ele vai estourar todos os pixels aqui. Tá vendo? Porque ele recalcula onde ele não consegue achar os outros pixels. Lá ele mantém um aspecto e não estoura. Beleza? Nunca desmarquem aquela opção. Muito boa noite aí, galera. Muito obrigado mesmo aí por estar até essa hora aqui. Tá? Não sei que esse horário é meio puxado, mas é o único que me sobra também. Valeu. Se inscreve aí no canal. Segue aqui no Twitch. Segue lá no Twitter. Vai lá no YouTube, que tem, sei lá, 109 vídeos pra trás, cheio de pixels lá, tá? Pra vocês verem. Qualquer dúvida, me manda uma mention lá no Twitter, me procura no Facebook, sei lá, tô à disposição aí pra tirar qualquer tipo de dúvida, tá bom? Cogitem, dá uma entradinha aí no meu Patreon. Dá uma olhada lá, de repente vocês gostam e ajudam a desenvolver esse trabalho. Obrigado, tá? Boa noite a todos. Valeu!